Guerreiros e guerreiras, começando mais uma academia na roça. Hoje estamos aqui, ó. É lixo? Não, vamos fazer uma fogueira, porque aqui no sítio na roça não passa o coletor de lixo. Então a gente queima o lixo, recicla e vira adubo, beleza? Então vamos fazer uma fogueirinha aqui, beleza? Vou mostrar para vocês. Tem aqui o lixo de... Lixo não, né? Nossa fogueira de mais de 2 meses acumulada, né? Como eu moro sozinho. Hoje vamos queimar, vamos fazer nossa fogueirinha e vai virar um adubo. Beleza? Tamo junto. Tá, então meus amigos, já começamos nossa fogueirinha aqui. Agora bora queimar. Vou queimar uma cobra ali, que tem uma cobra ali, ó. Acabei vendo uma cobra ali. Vamos aproveitar, a gente já queima ela também. Daqui a pouco eu mostro a fogueira finalizada. Paisagem aí, ó. Floresta vermelha. Academia. Final do dia. Isso aí, pessoal. O fogo tá estralando. Queimei a cobra ali. Tinha a cobra ali no meio. Mas é bonito, né? Fogo mais lindo de todos. Tem um churrasquinho ali, hein? Aí, ó. Tanto de papel velho. Gente, isso aqui, ó, vira um adubo muito bom. Misturar isso aqui com humus de minhoca, né? Que é fósforo e potássio, né? A gente faz o NPK muito bom, que é nitrogênio, fósforo e potássio. Um dos melhores adubos que tem. Ó. Tá quente aqui, viu? Tomando um bronze. O dia tá lindo, ó. Sol estralando. Eita, cachorrada. Isso aí, gente. Acabou a fogueira. Agora é só juntar, fazer o adubo e boa.